passeggiata, mi chiama da una parte un ragazzino, sembrava a prima vista tanto per benino, si offre a far da guida per la città. Pedro, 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 Mãe, por que eu chamo paninho? Porque quando você nasceu, caiu um paninho na sua cabeça. Aí a folhinha foi lá na mãe dele quis de jeito. Mãe, por que eu chamo folhinha? Porque quando você nasceu, caiu uma folhinha em cima da sua cabeça. Aí a geladeira, mãe, o gatinho começou a chorar, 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 chorar. Por quê? Ela tava pensando de jeito. Será que quando eu nasci, caiu uma geladeira em cima da minha cabeça? mi ha portato tante volte a vedere